Oi, tudo bem? O filme vai passar na sessão da tarde, é o filme Ensinando a Viver. É um filme de 2007. É uma comédia-drama. É o gênero drama e comédia. O filme foi lançado no Brasil dia 22 de maio de 2008. É um filme americano, é baseado no livro de mesmo nome. Veja o nome em inglês do filme. O nome original também. O filme teve 48% no Metacritic, a crítica especializada. O Metacritic, 48%. Esse é o filme passa na sessão da tarde, Ensinando a Viver. É uma comédia de drama. Se você gostou, curte, seja bem-vindo ao meu canal. Tempo e Fã, notícia de filmes e séries. E até a próxima!